Oi galera, beleza? Hoje eu venho falar para vocês de um perfume que eu usei ele esta semana. Fiquei encantada com ele, o cheirinho dele. Aquele cheirinho, eu sinto uma coisa de vinho, sabe? Não sei, uma coisa tão sexy que eu sinto nesse perfume. Vou pegar ele aqui para vocês. O Ilia Secreto. Esse perfume anda fazendo um grande sucesso por aí, né? Muito. Gente, ele é muito gostosinho. Deixa eu ver aqui as notas dele para vocês. É um perfume assim doce, sabe? Mas um doce bem envolvente. É um floral frutado gourmand, lançado em 2018. No topo tem uvas, ameixa, pera e tangerina. No coração tem o jasmim, orquídea, frésia e lírio do vale. E no fundo tem fava tonka, café, sândalo, cedro e espinque, isso mesmo. Tá vendo, gente? E por que que tem esse cheirinho de vinho? Porque tem uvas ali nele, né? Eu nem tinha parado ainda pra pensar. Às vezes eu pesquiso antes, mas às vezes devido à correria eu nem tinha parado ainda pra ver que ele tem uva. Muito gostoso. Pensa no perfume maravilhoso, envolvente isso aqui. Esse é aquele perfume ideal para encontros. Passei esse perfume, foi engraçado que eu passei ele assim umas 3h30 da tarde. Cheguei em casa meia-noite e tava a mesma coisa, projeção e fixação. E todo mundo pergunta. Esse é aquele perfume que todo mundo vai perguntar o que é que tu tá usando. É esse maravilhoso aqui. Eu acho que esse perfume aqui é, pode dizer assim, que é um dos melhores da Natura, né? A Natura, de vez em quando, sempre tem perfume bom, mas de vez em quando coloca um que fica na história. E esse daqui, ó, maravilhoso esse lindinho aqui. Tá bom, queridos? É isso que eu trago pra vocês, o Ilia Secreto de Natura. Casa de Perfumaria Natura. Beijo, gente, só isso. Por enquanto. Tem vídeo dela falando também nos top 5 aí no meu canal, tá bom? Qualquer coisa que quiser saber mais, pesquisem. Beijão e até qualquer hora.